Namastê, sou Flávia Bianchini e hoje eu quero te ensinar uma prática simples com as mudras. É uma sequência de mudras para você praticar no seu dia a dia. Então, existem centenas de mudras. Cada uma dessas mudras ativa o nosso corpo e a nossa energia de um modo bem diferente. Então, esta sequência que eu preparei especialmente para você vai te proporcionar tranquilidade, vai colocar o seu corpo e a sua mente em harmonia e equilíbrio. Me acompanha aqui agora com o vídeo, pode ir dando pause aí na condução para você seguir a prática comigo e fazer a prática agora. Não se preocupe em anotar ou em gravar a sequência de mudras que vamos fazer, porque este vídeo continuará disponível para você. Então, eu te convido agora a fazer um exercício de auto-observação sobre o seu próprio corpo e gestos. Então, pare agora, escolha uma posição confortável e fique parado. Observe como você está, tome consciência da sua postura, do seu corpo, da sua respiração. Observe o seu corpo, a sua postura. Eu te convido a procurar uma posição confortável, a se sentar em uma posição estável. Pode ser sentado no chão, como eu estou, pode ser em um tapete, com as pernas cruzadas, ou sentado em uma cadeira, mas desde que os seus pés estejam paralelos, estáveis, bem apoiados no chão. Então, é importante você se preparar agora, assumir uma posição confortável inicialmente, né? Isso é importante, avaliar como você está fisicamente para fazer a nossa prática. E o segundo passo importante é você avaliar a sua intenção. É importante em qualquer prática, sempre que vamos começar qualquer prática, yoga, meditação, relaxamento, ou mesmo uma prática simples como essa, é importante iniciarmos a prática e criar imediatamente uma mudança de atitude para interromper a nossa dispersão e agitação mental e criarmos um direcionamento mais positivo, proativo para o que vamos fazer. Mas você pode se perguntar, e agora, como fazer isso então? Nós devemos parar, trazer nossa atenção para nossa respiração, procurar estabelecer uma intenção clara para nossa prática, um propósito para a prática que nós pretendemos fazer. Por exemplo, você pode utilizar este comando: eu irei fazer agora esta prática para equilibrar e acalmar meu corpo, minha mente e minhas emoções. A isso, no yoga, nós damos o nome de sankalpa, que é uma resolução, uma intenção para a prática. O fato de estabelecermos essa intenção, ela já nos coloca em um estado de predisposição à prática. Isso ajuda a criar foco, intenção, já diminui a nossa dispersão. O terceiro passo agora que você estabeleceu uma postura e estabeleceu uma intenção é preparar um pouco o seu corpo. Então, eu te convido a fazer alguns alongamentos com as mãos, a inspirar, elevar os ombros e soltar, sacudir um pouco os braços, relaxar um pouco o seu pescoço, a sua cabeça, olhar para os lados. É só uma preparação simples de soltura dos braços, do corpo. Abre e fecha suas mãos de modo a preparar um pouco mais o seu corpo, a sua musculatura, para ficar um pouco mais relaxado para a nossa prática. Porque esse relaxamento vai facilitar o efeito da prática, ela vai ficar um pouco mais intensa. Então, faça aí do seu jeito, do modo como você quiser se sentir mais confortável, alguns movimentos de tronco, braços, mãos e dedos. E vamos à nossa sequência prática. A nossa sequência dessa aula, gratuita e aberta, é uma sequência de mudras para equilíbrio e bem-estar. A primeira mudra que nós vamos fazer nessa prática se chama Anjali Mudra. Nessa prática, eu sugiro que você fique ao menos um minuto e meio, dois, o tempo que você se sente confortável. Nós colocamos ambas as mãos unidas diante do peito.
dedos juntos, polegares juntos, palmas das mãos juntas, alinhe seu corpo, pressione as palmas das mãos, traga atenção para este momento, aqui e agora. E perceba essa trajetória no seu corpo, que vai da palma da mão direita até o cotovelo direito, passando pelo ombro direito, passando por dentro do seu corpo, até o ombro esquerdo, cotovelo esquerdo e palma da mão esquerda. E volte a sentir ambas as mãos diante do seu peito, pressionando juntas. Perceba também agora a sua respiração acontecendo no seu tórax. Respire mais algumas vezes, com calma. Esta mudra vai colocar ambos os lados do seu corpo em equilíbrio energético. Vai trazer você para o centro do seu corpo e para o momento presente. Você pode fechar os olhos, trazer sua atenção para o centro da sua testa e observar a sua respiração. Você poderá sentir sensações entre as palmas das mãos e nessa trajetória que eu falei, que vai da mão, cotovelo e ombro direito, passando por dentro do tórax, ombro, cotovelo e mão esquerda. Perceba essa circulação energética. Deixe sua respiração fluindo naturalmente. E fique nesse estado de observação, observando o seu corpo, observando suas mãos e as sensações que começam a brotar espontaneamente em você. Permaneça respirando naturalmente. E a partir então, de onde ali mudar, faça uma respiração profunda. E traga suas mãos em guiando mudra diante do seu peito. Coloque polegar e indicador unidos e os dedos mínimo, anelar e médio se tocando nas extremidades. Coloque na altura do seu peito, do seu coração. Perceba seu corpo. Procure ficar presente, prestando atenção na respiração e no toque dos dedos. Não é uma pressão forte e nem muito suave. Você sentirá uma sutil pulsação nas pontas dos dedos e das mãos. Procure se conectar com essa sensação. Feche os olhos. Respire. Sem tentar controlar a respiração. Deixe a sua respiração fluindo naturalmente. Esta mudra traz um relaxamento profundo, alivia as tensões, traz calma e tranquilidade. Procure permanecer nessa mudra entre 3 a 5 minutos. Você também pode colocar um timer para marcar o tempo. Mas se você tiver tempo em sua casa, se permita ficar o máximo de tempo em cada uma dessas mudras. Observe sua respiração e observe essa pulsação nas mãos, nos dedos. Perceba a diferença na circulação energética da primeira mudra, o que Anjali Mudra despertou em você e o que esta Mudra, agora Yana Mudra, esta variação desta
Mudra está despertando você. Inspire profundamente e vamos passar a nossa terceira mudra, que se chama Hakim Mudra. Você vai tocar os dedos indicadores e polegares, posicionar os polegares na linha no centro do corpo, alinhado no nível do coração, relaxa os ombros, relaxa os cotovelos. A pressão entre os dedos não é muito forte e não é muito leve. É importante sentir essa sutil pulsação cardíaca nas extremidades dos dedos e percebendo essa trajetória que eu falei na primeira mudra. Todas estas mudras atuam no nosso equilíbrio energético, equilibram o lado esquerdo e direito, equilibram os hemisférios cerebrais, trazem uma sensação de integração, aquietamento das emoções e calma. Essa aquietação, essa harmonização entre os hemisférios e os lados direito e esquerdo do corpo proporcionam essa sensação de calma, tranquilidade. E para finalizarmos a nossa prática, basta unir novamente as palmas das mãos diante do peito. Novamente, Anjali Mudra. Aproxime todos os dedos, unindo as palmas das mãos e realize novamente este gesto. Faça algumas respirações profundas. Agradeça por este momento de quietude e calma. E separe, então, bem gentilmente as suas mãos. Respire, abre e feche os dedos das mãos. Movimente um pouco as suas mãos, girando os punhos. Abre e fecha novamente, relaxa os braços. Essa prática você poderá fazer sempre que você quiser trazer quietude e calma para o seu dia a dia, qualquer momento. Então, é uma sequência bem simples, com Anjali Mudra, Gyana Mudra, uma variação de Gyana Mudra e Hakim Mudra. Todas elas se somam em termos de benefícios e efeitos, mas elas podem também ser praticadas separadamente. Então, no material de apoio que está disponível com este módulo, você tem mais informações detalhadas sobre cada uma dessas mudras e você poderá utilizar sempre que precisar em casa, no trabalho, em qualquer lugar em que você se sinta à vontade, sem interrupções. Para expandir seu conhecimento sobre as mudras, eu te convido a fazer este curso. Neste curso, eu compartilho com você o significado de cada uma das mudras, ofereço várias informações sobre benefícios, simbologia. Então, neste curso, eu ensinarei muitas práticas, te oferecerei dicas, sugestões e você também poderá visitar meu site e me acompanhar nas redes sociais. Eu espero que você tenha apreciado essa prática. Faça ela com mais calma, com mais tempo, fazendo essa combinação, seguindo essa sequência. Eu sugiro que você experimente pelo menos, no mínimo, 3 a 5 minutos em cada postura, para que de fato você se sintonize e se permita ter as sensações que elas trazem para o seu corpo. Namastê.